with boughs of holly. Fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly. Fa la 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 la. Don we now our gay apparel. Fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol. Fa la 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 la. Oi, galera! Tudo bem? Bem-vindos mais uma vez aqui no canal. Hoje é quinta-feira e eu vim aqui conversar um pouquinho com vocês sobre esse ano, desabafar, falar pra vocês tudo que passou nesse ano, como foi as coisas. Eu sei que as coisas esse ano não foi fácil pra ninguém. Quantas vezes a gente já desejou que esse ano acabasse, mas Deus sabe de todas as coisas. Enfim, está quase acabando, falta aí só algumas semanas, estamos quase lá, estamos na... Assim, eu tava até na trave, gente. Só mais um pouquinho a gente faz gol. Eu vim compartilhar com vocês um pouquinho de como foi o meu ano. O ano passado eu fiz um vídeo, na verdade no começo do ano eu fiz um vídeo compartilhando com vocês qual seria a minha meta pra esse ano, a minha meta pessoal, porque todo ano eu sempre faço, tá até aqui, ó, as minhas metas pessoais, as minhas metas minha e do Rafa, a gente faz junto e ele faz a dele pessoal. Todo ano eu sempre faço isso, eu sempre gostei de fazer isso, pra que no final do ano eu pudesse pegar a folha e ver se eu consegui alcançar todos os meus objetivos, né, durante o ano. E é tão gostoso quando você escreve no papel. Pra mim, eu acho que só vale se escrever no papel, porque aí você vai lá e você risca toda vez que você concluiu uma meta. E esse ano, gente, foi um ano muito difícil. Foi um ano muito difícil. Teve pessoas que teve um ano muito pior do que eu, que perderam família, amigos, pais. Enfim, graças a Deus, eu sou grata a Deus que ninguém da minha família... eu falo, tipo, da parte do meu pai, da parte da minha mãe, dos meus tios, tios meus tios, a família do meu esposo, ninguém, graças a Deus, ninguém pegou Covid e teve, né, a sua vida interrompida por esse vírus. Sou gratamente a Deus. A gente, né, eu falo assim, da minha família, as únicas pessoas que pegaram Covid foi eu e o Rafa. Graças a Deus, gente, eu sou grata. Olha, vocês não têm noção. Uma coisa que esse ano, eu, sem dúvidas alguma, eu sou grata por eu e o Rafa, nossa saúde estar bem, a gente ter pegado Covid e ter vencido, né, de certa forma, porque não é fácil, foi muito difícil. Eu sou grata a Deus pelo livramento, né, porque é uma doença tão séria que levou tantas vidas esse ano no mundo inteiro, que eu me sinto muito privilegiada de ter vencido essa doença, de não ter precisado ir pro hospital, de não ter sintomas piores. A única pessoa assim, mais próxima de mim que infelizmente se foi, que a gente se foi e esse vírus levou, foi o pai do meu tio, esposo da minha tia, irmã da minha mãe, o seu Nofre. Ele acabou falecendo, então assim, Deus sabe de todas as coisas. Eu sou gratamente, infinitamente grata pelo livramento e por ele nos dar, né, mais uma oportunidade. Enfim, gente, bora lá, vou compartilhar as metas que eu tinha escrevido. Tá aqui, ó, esse ano eu compartilhei com vocês em um vídeo. Se vocês quiserem, eu posso deixar até linkado aqui embaixo. Eu fiz essas metas no dia 2 de janeiro e aí eu coloquei assim, foram 10 metas para 2020, tá aqui, ó. Eu compartilhei com vocês, eu lembro que eu fui na praia de Clearwater dar uma volta com o Rafa, e aí eu acabei gravando pra vocês lá. Gente, as minhas metas pessoais esse ano pra mim foi um misto de emoção, então vou compartilhar pra vocês que vocês vão entender. Eu coloquei assim, primeira, me fortalecer com Deus. Não vou falar pra vocês que o meu relacionamento com Deus tá dos melhores, porque não está. Eu estaria mentindo pra mim, mentindo pra Deus e mentindo pra vocês, sendo que eu não preciso disso. Reencontrar a família seria a segunda meta. Nossa, esse ano, meu Deus do céu, gente, eu ia reencontrar a minha prima. Claro que eu queria reencontrar outras pessoas também, mas a minha prima tava de viagem marcada pra... Eu acho que era dia 18 de outubro, alguma coisa assim, ela ia chegar em outubro. E aí, por conta do vírus, ela teve que cancelar a viagem dela. Não quero ser ingrata em falar isso, que eu fiquei triste.
de não poder reencontrar minha prima por conta de tudo que aconteceu esse ano, de muitas vidas perdidas, mas pra mim foi um baque, porque eu tava esperando por isso há um bom tempo. Só quem está longe sabe o quão é difícil estar longe, e a gente tava esperando, tanto eu quanto ela, quanto o esposo dela, a gente tava esperando por esse reencontro. Mas foi adiado, e esse ano ela, se Deus quiser, ela estará aqui. Mas essa meta não foi concluída. Terceira meta, cuidar mais do meu emocional. Eu não tive nem como cuidar do meu emocional esse ano. Cada dia que eu acordava era uma coisa nova, e eu sou uma pessoa muito ansiosa. Esse ano, meu emocional, gente, olha, eu não vou falar que foi um dos piores, porque teve um ano aí que foi o pior, mas olha, esse ano, gente, eu não posso falar que eu não estou emocionalmente bem, não. Deixando aqui bem claro já que eu não estou emocionalmente bem. Foi muitas emoções, então essa meta, infelizmente, não foi concluída. Meta 4, crescer mais no YouTube. Com certeza a gente cresceu, tivemos um bom crescimento. Ontem mesmo eu recebi um e-mail do YouTube falando que o canal esse ano teve um bom desempenho, tivemos tantos likes, tantos news, novos seguidores. Então, assim, eu não vou falar que eu estou satisfeita com o resultado. Eu sei que eu poderia ter feito melhor e dado o meu melhor, mas eu dei o meu melhor no momento que eu estava, no meu emocional, o melhor que eu pude esse ano. Meta 5, trabalhar em outra área. Não, gente, eu não consegui mudar de área de trabalho. Pra quem não sabe, eu trabalho com faxina. Vamos dizer assim, pra falar que eu não mudei de outra área, eu tava trabalhando em Diadema e agora eu tô trabalhando em São Bernardo, só que com a mesma... na mesma área, assim, né, de faxina. Não que seja feio, que eu tenha vergonha, que... não, gente, não é isso que eu quis dizer. É que eu quero, né, tipo assim, eu não quero trabalhar na faxina pra sempre. Se eu precisar, obviamente que eu vou trabalhar. Eu não me envergonho disso, isso é o que... tudo que eu tenho aqui na minha casa, a roupa que eu tô vestindo, tudo que eu faço, a câmera que vocês estão me assistindo, foi tudo só do meu trabalho como faxineira, e eu não tenho vergonha disso, só que eu não gostaria de trabalhar com isso pra sempre. A meta número 6, ter uma renda fixa, sem condições. Eu perdi, vou dizer, 100% dos meus trabalhos. Eu perdi todas as casas que eu fazia dentro dessa pandemia. Eu fiquei, assim que a pandemia começou em março, eu fiquei 3 meses sem trabalhar. E aí depois eu voltei a trabalhar, e aí algumas casas me dispensaram, e aí agora, no começo de novembro, quando eu peguei o Covid, a última casa, que era a minha casa mais forte, que era, assim, uma renda fixa, eu acabei perdendo por conta que eu peguei o Covid. Ela não entendeu muito, mas tudo bem, eu entendo, porque eles são todos de área de risco, e foi um descuido meu, eles não têm nada a ver com isso. Mas graças a Deus, Deus tá provendo tudo na mão do Rafa. Quando tem trabalho eu vou, quando tem alguém precisando de help eu estou indo. Então, mas não, essa meta não foi concluída. Meta 7, curtir mais a minha família. Eu não posso falar nem que sim, nem que não, porque tá no meio, assim, eu acho que a gente continua do mesmo jeito que a gente tava, a gente se vê, a gente sai, a gente curte, mas eu quero curtir mais, aproveitar mais. Meta número 8, economizar. A gente conseguiu sim. Eu vou falar a gente aqui, porque no começo eu tenho as metas com o Rafa, né? No começo do ano, já vou incluir aqui as metas minhas do Rafa. Duas coisas que eu vou compartilhar com vocês. A gente tinha uma meta de comprar, trocar o nosso carro. E a gente conseguiu, a gente comprou o nosso carro em fevereiro. E em julho a gente terminou de pagar, graças a Deus. No meio da pandemia, eu sem trabalho, Deus providenciou tudo na mão do Rafa. E a gente conseguiu pagar o nosso carro. E também a gente conseguiu guardar uma quantia que a gente não estava conseguindo por conta de todas as coisas, os gastos que a gente estava tendo, sobre casamento, tá. Só que, enfim, a gente conseguiu. Eu não vou falar que eu consegui economizar 100%, porque eu estaria mentindo. Meta 9, ser mais grata. Com certeza, essa, eu acho que essa foi a meta, assim, que eu mais... foi mais concluída esse ano. Eu ser grata por tudo que eu tenho, por ninguém da minha família ter pegado o Covid, por mais que agora, nesse momento, hoje, dia 16 de dezembro, hoje é dia 16, né? Hoje é dia 17. Hoje é dia 17. Por mais que hoje, dia 17 de novembro, meu avô paterno está
numa mesa de cirurgia, fazendo uma cirurgia, trocando um marca-passo. Eu confio no Senhor, eu sei que vai dar tudo certo. Eu não quero falar muito sobre isso aqui, porque senão eu vou começar a chorar. Mas mesmo assim, eu sou muito grata por ninguém da minha família estar num estado pior, de ter pegado o vírus, a gente ter perdido ninguém. E a meta 10 era cuidar mais da minha saúde. Não posso falar que eu cuidei 100%. Eu cuidei em algumas áreas, mas mesmo assim eu acabei pegando o vírus. Não que isso seja que eu não cuidei da minha saúde, porque esse vírus, infelizmente, você pega, você nem sabe da onde que você pegou. Tanto que até hoje eu não sei da onde que eu peguei esse bendito vírus. Mas, enfim, essas foram as metas que eu fiz pra esse ano. E agora eu vou tirar aqui um tempinho, vou escrever as minhas metas que eu quero pro ano que vem. E já eu venho compartilhar com vocês. Galera, já escrevi aqui as minhas metas pessoais para 2021. Antes de tudo, eu espero que 2021 seja melhor de todos esses anos que a gente já viveu, que a gente venha alcançar os nossos objetivos, que venha ser melhor que 2020, que as nossas surpresas venham a ser surpresas boas, que não venha a ser tanta, como eu posso te dizer, tanta frustração. Eu acho que é a palavra certa que a gente teve pra esse ano, mas mesmo assim eu não vou deixar de agradecer por tudo que aconteceu. E eu vou compartilhar com vocês aqui as minhas metas desse ano. Como eu já falei, eu e o Rafa faz as nossas metas como casal. Só que essas metas ficam entre eu e ele, porque é um casal. Isso aqui não é casal, é duas pessoas. Não são três, nem são quatro, e não são coisas que eu posso expor pra vocês. Tem coisas tipo bestas, mas eu acho que isso é uma coisa minha e dele. E também eu não vou me envergonhar de repassar a meta de um ano para outro. Eu acho que se a gente quer uma coisa, a gente tem que persistir até a gente conseguir. Não é porque esse ano eu não consegui que eu vou deixar de lado e não vou persistir para que eu não possa conseguir no ano que está vindo aí. Então, deixando isso claro, então bora lá logo. Acho que eu tô enrolando demais. Eu tô bem assim, gente, por conta que eu estou preocupada com o meu voo. Mas eu falei também que eu não quero falar sobre isso porque eu não vou chorar. Enfim, bora lá começar. São 10 metas. Meta número 1, me fortalecer com Deus. Com certeza isso não vai sair da minha primeira prioridade. Meta número 2 também não sairá daí de uma das minhas top prioridades, é reencontrar minha família. Meta 3, o ano passado eu escrevi que eu queria crescer mais no YouTube. Esse ano eu vou colocar uma meta que eu quero bater 10 mil inscritos lá no YouTube. Talvez algumas pessoas seja muito, talvez algumas pessoas sejam pouco, mas pra mim eu acho que eu estaria satisfeita. Meta número 4, cuidar mais do meu emocional. Com certeza, sem dúvida, eu preciso muito cuidar do meu emocional. Meta número 5, ter uma renda fixa. Também, isso também se encaixa no YouTube. Pra quem não sabe, eu não recebo do YouTube ainda. É um processo muito longo, não é tão fácil como todo mundo pensa, jogar um vídeo aí, eu já tô recebendo ganhando milionária. Não, gente, não é assim. Eu já tenho um canal há 1 ano e 5 meses, alguma coisa assim, 1 ano e 4 meses. E até agora eu não recebi nada do YouTube. Estamos ali na trave, batendo. Eu preciso bater 100 dólares pra eu poder retirar esse dinheiro. 100 dólares pra quem mora no Brasil é uma quantidade boa, mas 100 dólares pra quem mora aqui, gente, não paga nem, vamos dizer, a conta do meu celular. Enfim. Meta número 6, viajar mais com a família e amigos, ter mais viagens. Esse ano, graças a Deus, a gente conseguiu, a gente não conseguiu fazer a nossa lua de mel dos sonhos, mas eu não acho que eu não posso falar isso, que a gente não conseguiu fazer a nossa lua de mel dos sonhos, porque Key West foi uma viagem, assim, foi dos sonhos. A gente queria ir pra Califórnia, mas tudo bem, só foi em outro lugar. Foi em Key West, foi maravilhosa a nossa viagem. Eu espero que a gente faça muito mais dessas viagens. Eu quero voltar lá com meus pais, com os amigos. Então, quero viajar mais, gente. Meta número 7, economizar. Também eu preciso aprender a economizar mais. Meta número 8,
Essa aqui deveria estar lá em cima, mas na hora que eu vi eu já estava aqui embaixo, mas tudo bem. Eu quero ser mais grata. Eu já sou muito grata por tudo que vem acontecendo na minha vida, mas eu quero ser mais. Mais do que eu fui esse ano, mais do que eu fui o ano retrasado. Eu quero ser mais, mais, mais. Meta número 9, investir em mim. Como assim, Gabi, investir em mim? Eu digo na minha saúde, no meu emocional, no meu porte físico, em tudo. Eu quero investir mais em mim, eu quero cuidar mais de mim. Eu quero cuidar desse templo aqui que Deus me deu. Eu quero cuidar mais, que eu estou muito desleixada comigo mesmo. E meta número 10. Quero trocar de trabalho. Se eu não conseguir, tudo bem, eu estou feliz, mas eu não vou deixar de colocar como uma meta, que é uma coisa que eu quero muito, é trocar de trabalho. Então é isso, gente, eu acho que eu já compartilhei tudo com vocês. Me desculpem se eu tô meio assim, eu tô aqui falando com vocês mais a minha cabeça. Eu estou muito preocupada, eu não sei se vocês estão conseguindo ver ou não, mas eu estou muito preocupada com o meu avô. Eu sei que vai dar tudo certo. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever. Comenta aqui embaixo pra mim se vocês também gostam de colocar no papel as metas que vocês querem cumprir esse ano. Eu sempre falo, eu sempre sugiro, eu sempre apoio as pessoas escreverem no papel. O celular tudo bem, gente, mas eu acho que o papel é uma coisa mais física, assim, que você pode tocar, sabe? O celular também você pode tocar ali, mas eu não sei, é diferente. Mas é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever, deixar o seu like. E um grande beijo, até a próxima. Tchau.